Doors are closing. Próxima estação. Next station. Jardim São Paulo. Próxima estação. Doors are closing. Próxima estação. Next station. Jardim São Paulo. Ayrton Senna. Desembarque pela
doors are closing.
estação. Next station, Tiradentes. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Próxima estação. Next station, Luz. Acesso à linha 4, amarela, e a CPTM. Access to line 4, yellow, and train service. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Próxima estação. Next station, São Bento. Thank you.
Vagão Liberdade. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Próxima estação. Next station. São Joaquim. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Próxima estação. Next station. Vergueiro. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Próxima estação. Next station. Paraíso. Acesso à linha 2, verde. Access to line 2, green. Thank you.
próxima estação. Next station, Ana Rosa. Acesso à linha 2, verde. Access to line 2, green. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Próxima estação. Next station, Praça da Árvore. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Thank you.
I'm closing. Estação. Next station. Saúde. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Próxima estação. Next station. São Judas. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Próxima estação. Next station. Conceição. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Próxima estação. Next station. Jabaquara. Acesso ao terminal rodoviário. Access to the bus
next terminal. Doors are closing.